E aí, Lani do YouTube, beleza? Aqui está falando com você, tá o Caio. E sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Total Games. No vídeo de hoje, vou estar trazendo para vocês o terceiro vídeo da série Sobrevivendo no Terraria Expert com mods. Como eu havia prometido nos últimos vídeos, eu Eita. Construí, eu meio que acabei de construir, não acabou tudo. A minha base aqui no deserto. Vou mostrar aqui pra vocês como é que ela tá. Eu demorei um certo tempo pra fazer ela, mas eu até que fiz já a primeira parte aqui da base. Aqui vai ficar mais ou menos aqui é o meu quarto. Essa base aqui não vai ser a nossa base fixa, assim. Eu quero aumentar ela mais, fazer uma arena bem grande aqui de baixo. Salas subterrâneas, casas de NPCs espalhados e tal. Muitos planos pro futuro. Eu joguei bastante em off e consegui comprar aqui e fazer muitos itens, né? Vou mostrar pra você cada um deles. Inicialmente eu fiz a nossa armadura de Invar, porque eu tava com as slimes, elas estavam matando muito zumbi. Porque aqui de noite parece que tem até uma Water Candle aqui do lado, porque aparece muito zumbi. Elas mataram e eu consegui muito daqueles materiais quebrados de Invar. Eu derreti, fiz a armadura, fiz os equipamentos. Os NPCs até que enfim apareceram. E apareceu muito NPC. Apareceu cinco novos NPCs que não havia apresentado, que é o Merchant, a enfermeira, o arqueiro de mod, o cavaleiro de mod e o demolidor Vanilla, que foi para lá na nossa antiga base. E ele pode ficar lá por enquanto, porque eu também nem tenho quarto para ele. Então ele vai ficar lá. Eu consegui umas 50 barras de Invar aqui. E eu comprei este bug net aqui na mão do Merchant, que é muito bom porque eu consigo capturar bichos. Eu capturei um coelhinho, eu capturei patos, grilo. E eu consigo colocar eles nessas gaiolas aqui, que eu acho que é bem bacana ali, o passarinho. Nossa armadura de Living Wood coloquei ali. E um Traveling Merchant apareceu aqui. E eu comprei a madeira da dinastia na mão dele. E consegui craftar vários itens da dinastia. Essa aqui é a madeira. E essa aqui é a parede dela. Eu comprei muita madeira mesmo. Acho que tá lá embaixo. Eu comprei umas 300. Eu gastei um dinheirinho, viu, galera? Que eu achei muito bonito, muito bacana os itens dela. Que essa lanterna é dela. Essas outras lanternas aqui também são. Esses blocos aqui é de mod, eu consigo fazer com madeira comum. Esses aqui são de sandstone, de areia, que é de cacto. Eu achei muito bonita essa madeira de arte. Eu fiz muitos itens com ela. Consegui alguns banners aqui. Consegui dois banners de zumbi de tanta slime ficar matando os bichos. Trouxe alguns baús pra cá. Um baú de ouro que eu encontrei exatamente nesta construção aqui. Eu tava descendo aqui pra pegar areia, já fazer um túnel, quem sabe pro inferno, né? Demora só um tiquinho pra me chegar lá, mas um dia a gente chega. E eu tava descendo lá, eu acabei encontrando, eu acabei até andando um tiquinho ali. Não encontrei nada de muito especial, não. Essa estátua também tava lá. E eu comprei um piggy bank ali na mão dele. E eu já tô com 8 moedas de ouro. Muito bom isso, galera. Tô com muita moeda de ouro. Eu tô separando aqui os meus itens por categoria. Eu vou até pôr aqui o nome desse baú aqui. Esse aqui vai ser o baú de minérios. Eu tô fazendo isso aqui só pra me mostrar pra vocês, galera. E é assim que você consegue colocar o nome dos seus baús. Eu não sabia. Aprendi isso há pouco tempo. Não tem vídeo nenhum ensinando, mas é só você clicar aqui em rename. Vai lá e você coloca o nome que você quiser, tem até acento e coisas assim. Aí fica até mais fácil você localizar onde é que você guarda cada uma de suas coisas. Assim que você consegue. Eu plantei algumas palmeiras aqui, elas ficaram bem bonitas, deu até um ar assim de praia. Coisa assim, eu plantei algumas aqui no deserto. Aqui tem algumas bem grandes. Eu vou ir lá do outro lado pra vocês verem. Essa lanterna aqui também faço com a madeira da dinastia. Bem bacana. Construí muita coisa com essa madeira. Consegui mais alguns outros banners. Ali, galera, tem alguns NPCs que não estão nos seus devidos quartos.
Igual eu quero que o Arthur fique aqui, no meu quarto aqui. E o cavaleiro eu vou fazer uma casa especial para ele depois. E aqui eu fiz pra o cozinheiro morar aqui. Mas eu ainda não consegui o cozinheiro e o Arthur de atrevido veio morar aqui. Então ainda tem algumas alterações. O demolidor ele vai morar aqui perto de casa. Não sei que demolidor que NPC irá morar lá na nossa base de Livingwood. E aqui embaixo ainda não entrei lá, porque os monstros estão muito fortes. Deserto, aqueles formigas gigantes. Galera, eu tenho uma dúvida que eu não sei como que eu invoco mais slimes. Eu só tô conseguindo pegar uma slime agora, galera. Do último episódio eu consegui três slimes, mas agora eu tô só com uma. Não sei se eu preciso usar algum equipamento específico, ou tenho que fazer alguma coisa pra conseguir invocar mais slimes. Mas se vocês souberem, galera, escreva nos comentários aí pra mim, porque eu tô com essa dúvida. Eu não sei porque eu não tô conseguindo invocar três slimes como eu tava invocando antes. E galera, eu pensei em dar uma explorada aqui pelo corrupto. Mas galera, o corrupto, os bichos são muito fortes. Eu meio que consigo segurar eles aqui com a minha espada e com a ajuda da slime, mas tá muito difícil aqui, tá galera? Eu não tô conseguindo andar muito tranquilo aqui não, eu tô morrendo bastante. Olha lá, eu consigo segurar eles, mas assim, segura eles não tá nele. Mas quando pegam também, dá um dano bacana. Nossa senhora, minhoca. Tô querendo dar uma estrada enxerida aqui, porque eu acabei morrendo e não tá na hora de eu vir aqui, galera. Mas eu quero andar aqui, porque eu quero ver se eu não encontro nada com esses bichos aqui, se eles não me dropam nada. Tenho certeza que se eu tivesse as três slimes, seria bem melhor. E eu acabei nascendo ali no nosso ponto de spawn, por quê? Porque eu ainda não achei teias de aranha o suficiente pra gente estar tá fazendo nossa cama. Então toda vez que eu morrer, enquanto eu não tiver a nossa cama, vou ter que fazer essa caminhadinha aqui até lá em casa. E galera, já é a segunda vez que eu tô gravando esse vídeo, galera. Da primeira vez vocês não vão acreditar. O microfone, ele tava conectado, tava tudo bonito, mas o gravador tava desmarcado a opção de gravar o microfone. Então, quando eu fui ver o vídeo, não tava com o som da minha voz. Aí eu tive que gravar de novo. Foi um vacilo meu aí mesmo. Vou ver se das próximas vezes eu lembro de conferir lá, pra não ter emulações futuras. Mas daí não dá nada. Não. Tô gravando aqui de novo. E tomara que dê tudo certo, né? Vamos voltar lá pra base da maneira antiga. Porque se tivéssemos um spawnpoint ali, a gente tomava uma poção, né? Na verdade, a gente já ia nascer direto lá, né? Então, nem precisaria. No próximo episódio, galera, eu vou querer estar matando um boss. Que ele é de mods, como slime gigante. Eu vou tentar matar ela. Ela tem 1000 de vida. Eu vou usar esses machadinhos aqui que o cara que vende, guerreiro, sei lá, Geraldo, sei lá, o Geraldo aí que ele vende. Vou tentar usar esses machados dele pra me tentar combater ela. Esses animais que a gente captura com bugnet. Como é que seria a tradução disso pro português? Essa rede aí, né, de capturar animais. A gente consegue colocar eles num, como se fala, numa gaiola de vidro que a gente faz com 20 vidros. A gente consegue fazer uma gaiola, a gente consegue colocar esses animais aí. Olha, eu tô com muitos presentes também, drops daqueles monstros. Eu já aumentei nossa mana com várias estrelas, estamos com 120. Eu consegui vários desses aqui, juntando dois a gente consegue craftar um Precise Necklace. Dá 2 de defesa. Esse aqui vem com prefixo preciso, que dá 2% de chance de crítico. Tava chovendo, então eu consegui esses dois chapéus temáticos. Esse aqui acho que é daquela slime lá da chuva,
Ela que dropou. Esse é do zumbi da chuva. São um baú que eu reservei para drops. E armas que não utilizo, equipamentos, também poções. Este baú aqui é o de minérios, como eu já falei. Este aqui são alguns blocos que eu estava usando para construção. A madeira da dinastia. Aqui é um baú que está no momento vazio. O nosso porquinho está aqui armazenando nosso dinheiro. E os zumbis já estão começando a aparecer agora. Aqui é um baú que eu reservei para coisas relacionadas a plantas, ervas, coisas assim. O próximo NPC que eu creio que irá aparecer pra gente é o pintor lá. Mas ele ainda não apareceu. Às vezes é porque eu não tô com o item necessário. Ou porque não tem casa simples o suficiente. No próximo episódio, antes de eu estar matando o chefe, eu já quero que os NPCs estejam cada um no seu lugar bonitinho. O Arthur lá no meu quarto. O cavaleiro na sua casa. E o demolidor também na sua. Vamos ver se eu não vou encontrar mais nenhum outro NPC até lá. Eu vou tentar por uma última vez. Ah, mas agora tá de noite, isso não vai ser muito legal. Tentar ir lá no... Nossa senhora. E no corrupto pra ver o que dá, né? Eu vou morrer. Consegui esse braço de zumbi também, que eu esqueci de falar dele. É... Dropou daqueles zumbis que tem tipo um bracinho esticado assim pra frente. O braço deles quebrado, sei lá. Dropou foi deles. Eu consegui um desses braços. Um desses braços foi deles. Este... capacete eu consegui comprando pelo merchant, que ele nos dá luminosidade, mas para funcionar ele tem que estar aqui. Aí o ruim é que a gente perde 3 de defesa, né, já que o nosso capacete de invar tá aqui, mas vai ficar tudo iluminado aqui perto da gente. É bom e é ruim, né, depende da ocasião. Agora que eu tô entrando num local totalmente inóspito, olha lá, foi aquele zumbi já, cheio de monstros devoradores que querem me matar. Melhor a gente ter mais defesa, né? Tanto que isso aí nem tá ajudando em muita coisa. Vamos ver, né? Esses bichos do corpo estão muito fortes. Vou ver se eu consigo passar. Pular sem parar. Nossa, que óleo bonito. Olé. Ai, não. Bicho. Ih, tô encurralado. Eu vou morrer. Agora. Galera, não tem como. Cabeça de pirâmide. Nossa, galera, isso tá impossível. Roubando dinheiro ainda. Ai, galera. Tamo no expert. Tamo no lugar. É um lugar muito perigoso. E estamos com equipamentos horríveis. Juntando isso, o que é que dá? Né? Vocês já viram o resultado? Eu tô cansado de ver o resultado, né? Morte, mais morte. Né? Só isso que dá. Com certeza não vai dar outra coisa. Galera, não se esqueçam, se vocês souberem como eu faço pra ter as outras slimes comigo de volta. As guerreiras, as 3 irmãs gêmeas que vão me ajudar a matar os monstros. Se vocês souberem como eu faço pra aparecer as 3, spawnar as 3 de novo, não só um slime. Escreva nos comentários aí porque eu estou com essa dúvida e eu gostaria muito de saber por quê. Espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueçam. Ah, mais um cristal de mana. Que bonito. Não se esqueçam de deixar o seu like. E se vocês gostaram muito mesmo, se inscrevam no canal, se vocês ainda não são inscritos. Cliquem aí no botãozinho vermelho aí de baixo. Se inscrevam no canal, que isso vai me ajudando bastante. No mais, é isso. E, de novo, espero que vocês tenham gostado. E fui.